Bem que é pessoal, sejam bem-vindos ao Speedrive e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, como vocês viram aqui já pelo título, temos aqui um vídeo muito especial e também um vídeo no qual é um vídeo que é, sendo o maior vídeo que já veio a este canal, ok? É um vídeo enorme. Porquê? Porque eu fiz uma compilação de todos os carros, digamos, do Aço, que já passaram aqui pelo canal. Fiz aqui uma pequena compilação no qual mostro as imagens exteriores e depois a imagem interior, desde o início do canal até agora, malta. Até hoje já foram imensos carros gravados, malta, e este vídeo é enorme mesmo por causa disso, porque são muitos takes que eu peguei de vários e vários vídeos que eu gravei ao longo de toda esta jornada, estes 4 anos de canal. E basicamente hoje temos então uma compilação aqui de Hondas ao corte, que TDIs ao corte e muito mais. Por isso, malta, sem mais nada a dizer, hoje então temos aqui um vídeo especial, como eu vos falei, uma compilação de todos os carros do Aço que por aqui já passaram. Uma segunda agora. Uma segunda. Eu acredito, mano. Calca, mano, calca. Jesus, moço! O que é isto? Posso, quando quiseres, mano, calma.
Chapa! sempre empurra para a frente. Deixa eu cortar. Ainda.
traseira, pessoal. Thank you.
tirar chapéu, moço. Tira chapéu, toque. Aqui que é para manter na cabeça. Ah, toque. Quando quiseres.
94 cavalos de carrinha ainda que foda. Shit, let's go.
cima, tiro, foda-se. Aqui então uma segundinha aqui nesta máquina. Puta, mano, parece bombas de gás ou caralho, mano. Puta, mano. Jesus. Que som lindo. Mano. Que puta, mano. Não foi isto. Esquece isso, mano. Volta. Sem dúvida. É o que eu disse. Ao natural, ao até natural. Agora, mais forte é o canal. Como vocês viram então, malta, após esta longa compilação, chegamos então aqui ao final disto. Foram aqui muitos carros já a passar pelo canal. Claro que não estão todos os carros, pode ter falhado um ou outro, malta. No entanto, tentei compilar ao máximo muitos carros já cá vieram, malta. Já são mais de 600 vídeos que eu tenho aqui neste canal do YouTube, o que é mesmo muita coisa. E acho que, sem dúvida, tivemos até hoje um grande percurso. E todas vocês que quiserem, malta, gravar os vossos carros para o meu canal, mandem mensagem no Instagram, que eu estou disposto a ir gravar as máquinas. Podemos combinar isso à vontade mesmo. Tipo, eu sei que muita gente quer gravar e é de longe e tudo. É tudo uma questão de combinarmos. Claro que estar aí até outro lado do país, isso torna-se complicado. No entanto, para a malta que é especialmente da zona do Porto e aqui perto e afins, nada como marcarmos e irmos dar aí um acesito e gravar os vídeos altamente. Por isso, malta, se quiserem gravar, mandem mensagem também. E espero que vocês tenham gostado desta longa compilação, que foi um vídeo enorme, mas acho que foi aqui um vídeo especial. Por isso, malta, por hoje foi isto. Deixem o vosso like, comentem em baixo o que vocês gostavam mais de ver aqui no canal também, que tipos de vídeos gostavam de ver. E já sabem, fiquem bem.